É, o Buba saiu. Tá voltando. Eu vou focar em ter que Mano, fazer gerador, porque eu não garanto eu que não os quero pegar outros. chase não, mano. É muito tiltante já pegar chase lagado. Boa sorte. Morri. Nossa, eu tomei um hit. Cara, eu vou clipar isso aqui.